O candidato socialista à presidência da Bolívia, Luiz Arce, deve vencer a eleição já em primeiro turno, colocando o partido do ex-presidente Evo Morales de volta ao poder. A votação correu sem incidentes e com grande comparecimento de eleitores. Depois da meia-noite e sob pressão de políticos e cidadãos, foi divulgada a pesquisa que deu 52,4% dos votos válidos para o candidato esquerdista Luiz Arce. Mais de 20 pontos à frente do segundo colocado, o centrista Carlos Mesa, que ficou com 31,5%. Para vencer no primeiro turno na Bolívia, um candidato precisa ter 40% dos votos e uma vantagem de 10 pontos para o rival mais próximo. Por isso, Arce colocaria o partido do ex-presidente Evo Morales de volta ao poder. Luiz Arce, que foi ministro da Economia no governo de Evo Morales, parecia confiante, mas não afirmou explicitamente sua vitória na entrevista coletiva que deu pouco depois da meia-noite na capital boliviana, La Paz. Evo Morales, que vive o exílio na Argentina, disse que foi um dia histórico e o povo boliviano deu uma lição de democracia e perseverança. Nas redes sociais, a presidente interina, Jeanine Añez, reconheceu a vitória dos rivais políticos. A eleição, que aconteceu em meio à pandemia de coronavírus, foi considerada um teste para a democracia no país andino, depois que a eleição do ano passado foi anulada após alegações de fraude eleitoral, que gerou protestos sangrentos e levou Morales a renunciar após quase 14 anos no poder.